Oiê, eu sou a Fel e hoje a gente vai fazer este envelope lindo, maravilhoso, que dá pra botar um monte de coisa dentro, seja convite, seja material. Aqui eu até coloquei umas tagzinhas aqui. Quem segue lá no Instagram já viu que a gente fez um reels mostrando como é que se faz ele, mais um vídeo curtinho. Então, se não me segue no Instagram, já me segue lá, fica por dentro de todas as novidades. E se tu não é inscrito no canal, também já te inscreve se tu gosta desse tipo de conteúdo. Toda quinta-feira a gente tá tendo vídeo aqui de do it yourself e coisinhas bem facezinhas de fazer. E na segunda-feira a gente tem vídeo com baixo monte para fazer um monte de coisinha. E falando em baixo monte, o nosso último vídeo do Dia dos Professores tinha esse fundo aqui. Ele tá disponível lá. Eu vou deixar linkado aqui que tu pode baixar o arquivo gratuito que tem lá e usar só a parte de trás, impressa duas vezes, caso tu queira fazer o mesmo modelinho que eu vou fazer. A minha impressora, ela imprime com essa borda branca, então a gente vai tirar ela. Para quem tem dúvidas, eu uso uma Epson L355 e esse aqui é um papel offset. Eu tô fazendo ele em 180 gramas, mas tu podes fazer em 120 gramas também. E se tu tiver folha de ofício, que chamam folha de ofício, aquelas folhas de colégio, sabe? De 90 gramas, também dá pra usar. Ele vai ficar mais firminho ou mais molenguinho, dependendo do que tu for usar. Aí tu fica aí com várias opções. Isso aqui é um tamanho A4 normal, tá? Aí esse aqui a gente só corta a bordinha pra ficar mais bonitinho, ó. Dá uma olhadinha se não ficou nenhuma borda branca. E feito. Aqui a gente vai começar fazendo algumas dobras. É o seguinte, a gente vai pegar essa parte e vai trazer pra cá e deixa um espaço, porque esse espaço é o espaço que a gente vai precisar pra fazer uma abinha. Eu vou usar uma caneta mesmo pra apertar aqui, pra ele já ir ficando certinho. Ó, aqui ficou 1,5 cm, entre 1,5 cm e 2 cm. E aqui a gente vai dobrar pra dentro, tá? Porque, opa! Sempre que eu gravo, ele vai indo pro outro lado. Aqui, ó, a gente vai precisar colar aqui depois, tá? E aí a gente vai dobrar mais ou menos o mesmo tamanho aqui embaixo. Dependendo do que tu for fazer, tu podes dobrar mais ou menos. E aqui eu deixei um pouco torto. Vamos arrumar. Ó, se tu deixar torto que nem eu, tá vendo que aqui tá maior do que aqui? Tu ajeita essa parte pra dentro. Ó, a gente aperta mais um pouquinho aqui. Porque essa parte aqui não vai aparecer. Então ela não tem problema ficar marcada aqui pro meio, sabe? Ó, aí aqui já tá mais certinho. Aí aperta. E aí vai estar tá certinho aqui, ó. Não vai aparecer. E aí, aqui em cima também a gente vai fazer. Se tu achar mais fácil, tu pode fazer uma coisa, ó. Por exemplo, eu posso usar essa régua e posso colocar bem rente aqui desse lado, tá vendo? Então, quando ela fica rente desse lado, a gente consegue fazer um retinho desse lado também. Aí, tu podes pegar qualquer coisa para marcar. Por exemplo, eu posso pegar esse palitinho de unha e aí eu marco aqui. E aí ele já vai estar tá vincado. E aí, para tu dobrar, ó, normalmente eu gosto de dobrar pro lado de fora primeiro e aí depois pro lado de dentro. E aí ele já tem uma marcação, tá? Se tu achar mais fácil, tu também pode fazer assim. Aí fica a teu critério, né? Como tu achar melhor. E aqui, agora a gente vai cortar. Ó, a gente vai ter essa dobradura aqui. Então a gente vai tirar essa parte. Essa parte de cima, essa e esta. Aí então vamos fazer aqui retinho. Até aqui. E essa parte aqui. Aqui tu vai fazer um, tipo um ângulo de 45 graus aqui, tá? Porque quando a gente dobra, quando a gente vai fazer tipo um envelope, o ideal é que a gente tenha esse recorte aqui, que é para quando ele vir para cá, ele não ficar muito juntinho, porque pode dar problema. E aqui a gente também tem que fazer. Aí aqui tu pode só fazer reto aqui, ó. Tá vendo? Bem aqui reto que ele já resolve. E aí aqui também. Aqui. E aí um outro meio 45 graus assim. No que eu fiz lá no Rios, eu deixei esse aqui arredondadinho. Aí é só tu cortar assim. Mas teve um monte de gente comentando que acha que não ia conseguir fazer esse recortezinho aqui. Mas se não conseguir, deixa reto. Ele fica bom também. E se tu tiver alguma coisinha para arredondar, tipo aqueles arredondadorzinho de canto, ó, super funfa também. Feito. Aqui, eu gosto de dar uma medida de novo para ver se tá certinho, ó. Bem aqui. E vou apertar de novo. E essa parte, ela tem que vir para cá depois. Certo, tudo certo. Então a gente vai voltar pra cá, voltar pra cá. E vamos colocar dupla face. Eu vou colocar nesse lado. Tu pode usar cola também, se tu preferir. Mas vou usar dupla face hoje, pra mudar um pouquinho.
E aí, usa aqui. Aqui tu pode ir até o final, ó. Pra ele colar bem ali do outro lado. Aqui também faltou. Eu vou colocar. Pra ele não ficar. Fazer assim, ó. Até aqui o final. E cortar esse aqui. E cortar esse aqui. Feito. Aí, esse aqui primeiro e esse aqui por cima. Quando tu for fazer envelope, é sempre esse aqui por baixo e esse aqui por cima. Pra quando entrar, o que se tu for colocar, por exemplo, papel aqui, aí ele não trava. Vou usar uma pincinha pra tirar a coisinha da dupla face. O liner. Tira aqui, tira aqui. Aí já pode até dar uma grudadinha aqui já. E tira aqui. Aí tu cola, ó. Aqui, o legal é ter um cuidado com esse canto aqui, ó. Então ele vai grudar aqui, tem que cuidar pra não chegar. Se tu conseguir botar assim, ó, meio que por cima, bota essa mão por baixo. E aí tu gruda esse cantinho com este cantinho, o resto vai ficar bem certinho. Aí já fica assim. Aí às vezes é bom fazer umas coisinhas assim, ó. E aí aqui é a parte que a gente vai dobrar. Aqui tu coloca o que tu quiser colocar. E aí tu pode fechar com um adesivinho. Eu vou usar esse aqui, que ele tá disponível lá pros membros. Tem um arquivo ali. Só baixar. Coloca tuas coisas aqui dentro e fecha. Ah, que bonitinho. Aí assim fica com o azul. Assim fica com um rosinha. E ainda tem uma outra opção ali também, dos verdinhos. Caso não seja membro, considere virar. Estamos com vários arquivos exclusivos por ali, várias dicas e várias coisinhas. Lembrando que toda quinta tem reels lá no Instagram com diquinhas como essas, e toda quinta também tem vídeos por aqui. Já curte o vídeo e assina o canal, e eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!